querer tocar, por exemplo, cinco dedos, né? A nota 5, um, dois, três, quatro, cinco, e aí eu encosto com essa lateral do dedo nessa chave. Aí vai dar um apito, porque o som vai sair por aqui. Você precisa manter essa circunferência. Então, a mão direita não pode ser... Está dando todo na mão aqui, né? Não pode ser virada. Ela tem que ficar igual o piquete, só na mão, a mão relaxada. Minha mão relaxada, ela não é assim. Ninguém anda assim. Se vê uma pessoa perto de você assim, ele não está parando para fazer alguma coisa. Se ele estiver assim, ele está relaxado. Tá? Assim que a gente tem que ter uma mão, a mão relaxada, ela entra nessa.
Música.